São 10 horas e 13 minutos. A gente recebeu agora uma notícia de última hora. A Câmara Municipal de Manaus teve o alarme de incêndio disparado. Funcionários e parlamentares tiveram que sair às pressas do local. O motivo do alarme ter disparado ainda não foi informado, mas a gente continua informando, a gente continua sabendo aí mais sobre detalhes sobre essa informação. A gente continua acompanhando. E olha, na Assembleia Legislativa, uma audiência pública também debateu denúncias sobre aterros sanitários clandestinos em Manaus. A denúncia foi veiculada mês passado pela reportagem da TV em Tempo. Nas imagens feitas com um drone, uma área verde do bairro Jorge Teixeira aparece tomada por um lixão a céu aberto. Entre os descartes, foram encontrados até mesmo resíduos hospitalares. O assunto virou tema de uma audiência pública na Assembleia Legislativa do Amazonas. A Comissão de Meio Ambiente do Parlamento estuda instaurar uma CPI para investigar as irregularidades e também responsabilizar as empresas envolvidas nas denúncias. O que foi degradado ao meio ambiente, o que foi prejudicado, não vai mais voltar a ser o mesmo. E a gente quer coibir esse tipo de prática no nosso estado. Com a veiculação das denúncias, o Instituto de Proteção Ambiental do Amazonas reforçou as fiscalizações. A população tem colaborado bastante, a própria imprensa com as denúncias, e nós vamos apurar todas, nós vamos neutralizar esse tipo de atividade que é de destinação inadequada de resíduos perigosos, principalmente originário das indústrias do distrito industrial. Em apenas um mês, o número de denúncias feitas aos órgãos de segurança pública cresceu 20%. Promotorias de meio ambiente já iniciaram investigações. A iniciativa tem como objetivo debater a temática entre os órgãos de fiscalização e cobrar soluções do poder público. Durante todo o ano passado, a Secretaria Municipal de Serviços Públicos gastou aproximadamente 230 milhões de reais com a coleta e com a destinação final de resíduos sólidos. Investir em saneamento básico e na reciclagem estão entre as medidas apontadas pelos parlamentares como solução. O deputado Sinésio Campos deve apresentar ainda esse mês uma proposta para pedir mais investimento em saneamento. O Estado tem suas prerrogativas inerentes à função. O papel do parlamentar é fazer leis e com que o Estado cumpra e a justiça julgue e condene aqueles que estão degradando o nosso meio ambiente. TV em Tempo está sempre trazendo denúncia de descarte incorreto de lixo. Você acompanha sempre aí na nossa programação. Agora, mudando de assunto para coisa boa, o maior festival de sustentabilidade da América Latina, a Virada Sustentável, vai ser realizada na capital. E você pode ser um voluntário desse evento. Patrícia de Paulo. Isso mesmo, nos dias 26, 27 e 28 de julho será realizada a 5ª edição da Virada Sustentável. E para as pessoas que gostam de participar de uma virada como essa e ser aí um voluntário, pode se inscrever a partir de hoje no site que já está no seu vídeo e é gratuito, viu gente? Agora é o seguinte, você precisa ter mais de 16 anos. E qual é a função desse voluntário? É exatamente ajudar para que toda a programação seja realizada, porque ela acontece em vários pontos da cidade. Muito bacana, né? E para você que quer saber qual é o objetivo de uma virada sustentável como essa, é exatamente aí a transformação e o impacto social. Para você que vai participar, vai gostar muito de ver esse trabalho, porque também, além de Manaus, é realizado também em São Paulo, em Salvador, Porto Alegre, Rio e Campinas. Então não perca tempo, até porque, para que você se inscreva, para que você saiba se está dentro ou não, né, como um dos voluntários, você precisa já fazer isso a partir de agora, porque nos dias 6, 7 e 8 de junho, já tem aí a resposta via e-mail, ou seja, se inscreva e fique atento ao seu e-mail, porque é ali onde você vai ter a resposta se está ou não dentro dessa 5ª edição aí da Virada Sustentável. Volto aí com você no estúdio. Legal oportunidade, hein? Agora a gente vai ao vivo lá para a Avenida Jota, na zona centro-oeste de Manaus, no bairro Alvorada. A gente vê aí um grande fluxo de veículos, uma área de comércio, né? Muitas pessoas ali atravessando a via e a gente vê muitos carros também. Atenção no trânsito para você que está saindo de casa. E parece que vai chover, não é mesmo? Então prepare os guarda-chuvas. Olha, o Boletim Tempo de hoje fica por aqui. Um ótimo dia para você. Fique agora com o programa Na Mira.